O Sesc tem o prazer de apresentar Drummond e o Mundo. Boa noite. O Sesc Vila Mariana agradece a presença de todos e para darmos início ao evento Drummond e o Mundo, chamamos ao palco o editor da Companhia das Letras, Luiz Schwartz. Estou com papel na mão, mas eu não vou fazer discurso nenhum. Eu queria só fazer alguns agradecimentos de praxe, mas muitos sentidos. Novamente o Sesc, a nossa casa para a realização dos grandes lançamentos de obras na Companhia das Letras. Então eu queria agradecer a toda a equipe do Sesc, que sempre nos recebe tão bem. O Danilo não está presente hoje aqui, mas vão aqui meus agradecimentos a ele e a toda a equipe do Sesc. Eu queria agradecer a todo mundo da Companhia das Letras que se empenhou tanto nesse lançamento e, através de 3 nomes que eu vou mencionar, gostaria que todos os colegas da Companhia das Letras se sentissem homenageados. Então, a Joana Fernandes, que organizou esse evento e que tem sempre feito as nossas grandes comemorações, o Leandro Sarmatz, que é o nosso novo editor e cuidou da obra do Drummond, e o Matina Suzuki, que participou dessa conquista desde o início, que vibrou passo a passo junto comigo e sabe da importância que esse dia tem para todos nós. Queria agradecer aos membros do Conselho, Davi Arrigucci, Júnior, Antônio Carlos Sequim, Eucanã Ferraz e Samuel Titã. Nós temos sido iluminados por vocês nessas edições e esperamos ainda fazer melhor do que fizemos agora no começo. A Daniela Thomas, que aceitou tão prontamente fazer mais um dos nossos eventos literários e com tanta alegria e leveza, e o Zé Miguel, que também, no momento, às vésperas de viajar, aceitou estar conosco e queria agradecer através dele a todos os convidados que vão participar aqui dessa sessão de leitura. Essas edições não seriam possíveis se não tivéssemos contado com a enorme amizade, participação, carinho, afeto da Lúcia Riff, que cuida da obra do Drummond e que é a nossa grande companheira e compartilhou conosco da maneira mais bacana possível esse processo todo. Então, queria agradecer especialmente a ela, que está aqui, pedir que vocês deem uma salva de palmas, porque a Lúcia ela é única, não tem outra Lúcia Riff. E ao Pedro Grana Drummond e ao Luiz Maurício Granha Drummond, que confiaram na gente. O Pedro está aqui representando a família. E é isso que eu queria dizer. De certa maneira, é um não discurso. Eu só queria ler um poema para começar da maneira adequada a isso, só dizendo que, bom, esse é o momento mais importante da minha vida de editor, ponto. Não tenho mais nada que dizer. Espero ainda sentir vontade de conquistar outras coisas, mas já vou para casa como um homem feliz. Então, tem um poeminha bem pequeno, chamado Poesia, que está no Alguma Poesia, e eu vou ler para vocês. Gastei 1 hora pensando um verso que a pena não quer escrever. No entanto, ele está cá dentro, inquieto, vivo. Ele está cá dentro e não quer sair. Mas a poesia desse momento inunda minha vida inteira. Muito obrigado. Consolo na praia. Vamos, não chores.
A infância está perdida, a mocidade está perdida, mas a vida não se perdeu. O primeiro amor passou, o segundo amor passou, o terceiro amor passou, mas o coração continua. Perdeste o melhor amigo, não tentaste qualquer viagem, não possuis casa, navio, terra, mas tens um cão. Algumas palavras duras em voz mansa te golpearam. Nunca cicatrizam. Mas e o humor? A injustiça não se resolve. À sombra do mundo errado murmuraste um protesto tímido, mas virão outros. Tudo somado, devias precipitar-te de vez nas águas. Estás nu na areia, no vento. Dorme, meu filho. Pode-se dizer com grande certeza que nenhum poeta no Brasil ou no mundo diz tantas vezes a palavra mundo em seus poemas como Carlos Drummond de Andrade. Drummond. E não são só os versos que todos nós conhecemos e que estão entre os mais conhecidos dele. Mundo, mundo, vasto mundo, se eu me chamasse Raimundo. Ou o sentimento do mundo. Meu coração é maior que o mundo. O meu coração não é maior que o mundo. Meus ombros suportam o mundo, a máquina do mundo. Mais que esses, desse extraordinário poeta, tão denso, tão reflexivo, que também foi capaz de criar tantos hits, tantos versos que ficam na memória coletiva, compartilhada. São inesgotáveis, incontáveis os versos onde a palavra mundo aparece como uma obsessão, um desejo irresistível de totalidade, ao mesmo tempo sabendo o quanto essa totalidade é impossível e incapturável. Curiosamente, se a gente comparar a poesia do Drummond nesse sentido, nesse vocabulário e nessa presença da palavra mundo, com João Cabral de Melo Neto, um poeta, um grande poeta, parceiro contemporâneo, a gente vê que, curiosamente, na poesia de João Cabral, desde A Pedra do Sono até a Educação pela Pedra, só aparecem 3 vezes a palavra mundo. E uma delas num poema dedicado a Drummond, referência explícita. Não há guarda-chuvas contra o mundo, porque em Drummond não há guarda-chuvas contra o mundo. E em Cabral, quando se olha um objeto, a fenomenologia daquele objeto é um mundo em si. Em Drummond, sempre qualquer objeto é um mundo de mundos. E a gente pode pensar que isto tem a ver com a maneira pela qual Drummond tomou para si o seu tempo, né? O seu lugar e o não lugar.
E, primeiro, é o lugar ou não lugar do homem, do indivíduo solitário na multidão, da qual ele faz parte, da qual ele está ao mesmo tempo avesso ou gauche, mas é o homem da cidade-mundo, o homem da metrópole, o homem da cidade cosmopolita, que desde a província se torna, na verdade, a cidade dos mundos, e a cidade movida pela grande máquina, não a máquina do mundo, mas a grande máquina avassaladora das cidades, das técnicas, do capital. Ao mesmo tempo, a poesia de Drummond se desenvolve entre duas guerras mundiais, das quais ele sofre o impacto e deságua na segunda, com um depoimento poderoso de quem tem a guerra como uma conflagração mundial e, ao mesmo tempo, íntima e vertical, quase secreta. Então, a conflagração mundial de um mundo da grande máquina na cidade-mundo das metrópoles é o lugar e não lugar desse poeta que abriu para nós propriamente a via do mundo moderno no Brasil. Ao mesmo tempo, é esse mundo que ele rebate com a máquina do mundo, porque a máquina do mundo é a poesia, ou o reservatório da poesia, aquela que ele vai buscar na máquina do mundo que se vê na Divina Comédia de Dante, ou na máquina do mundo que aparece no final dos Lusíadas de Camões. Porque Drummond é o poeta de um mundo que dejeta a poesia, é o poeta de um mundo no qual a poesia parece não ter mais lugar, mas é o poeta de uma poesia que não abdica de nenhum modo de incluir o mundo. Isso é aquilo. O fácil, o fóssil, o míssil, o fício, a arte, o infarte, o ocre, o canopo, a una, o farniente, a foice, o fascículo, Alex, o Judex, o maiô, o avô, a ave, o mocotó, o sol, o sambaqui, o gás, o nefaz, o muro, a rêmora, a suicida, o cibo, a litotes, Aristóteles, a paz, o pus, o licantropo, o liceu, o flite, o flato, a víbara, o eléboro, o êmbolo, o bolo, o boliche, o relincho. O istmo, o espasmo, o ditirambo, o cachimbo, a cutícula, o ventríloco, a lágrima, o magma, o chumbo, o nelumbo, a fórmica, a fúcsia, o pilro, o pintacilgo, o malte, o gerifalte, o crime, o aneurisma, a tâmara, a câmara, o átomo, o átono, a medusa, o pégaso, a erisipela, a elipse, a ama, o sistema, o kimono, o amoníaco, a nênia, o nylon, o cimento, o ciumento, a juba, a jacuba, o mendigo, a mandrágora, o boné, a boa-fé.
pároco, o báratro, a isca, o menisco, o idólatra, o hidrópata, o plátano, o plástico, a tartaruga, a ruga, o estômago, o mago, o amanhecer, o ser, a galáxia, a gloxínia, o cadarço, a comborça, o útil, o tátil, o columbiazol, o gazel, o lepidóptero, o útero, o equívoco, o fel no vidro, a joia, a triticultura, o know-how, o nocaute, o dogma, o borborigmo, o úbere, o lúgubre, o nada, a obesidade, a cárie, a intempérie, o tzeta, o zeugma, o cemitério, a marinha, a flor, a canéfora, o pícnico, o pícaro, o cesto, o incesto, o cigarro, a formicida, a aorta, o passeio público, o mingau, a migraine, o leste, a leitura, a girafa, a gitanjáfora. O índio, a lêndia, o coturno, o estorno, a pia, a piedade, a nolição, o nonipétalo, o radar, o nácar, o solferino, o aquinatense, o bacon, o dramaturgo, o legal, a galena, o azul, a luz, a palavra, a lebre, o remorso, o cós, a noite, o biscoito, o sestércio, o consórcio, o ético, a Ítaca, a preguiça, a treliça, o castiço, o castigo, o arroz, o horror, a néspera, a véspera, o papa, a joaninha, as endoenças, os antibióticos, o árvore, a mar, o doce de pássaro, a passa de pêsame, o cio, a poesia, a força do destino, a pátria, a saciedade, o cudelume, o lalume, o zum zum de Zeus, o bombix, o tix, isso é aquilo. Amar Amaro. Porque amou, porque amou, se sabia proibido passear sentimentos, ternos ou desesperados, nesse museu do pardo indiferente. Me diga, mas por que amar, sofrer talvez como se morre,
de varíola voluntária, vágula evidente. Ah, por que amou e se queimou todo por dentro, por fora, nos cantos, nos ecos lúgubres de você mesmo? Ah, irmão, retrato espéculo, por que amou? Se era para ou era por, como se, entretanto, todavia, toda vida, mas toda vida é indagação do achado e aguda espostejação da carne do conhecimento. Ora veja, permita, cavalheiro, amigo, me releve este malestar, cantarinho, escarninho, piedoso, este querer consolar sem muita convicção o que é inconsolável de ofício. A morte é exconsolável, consolatrix, consoladíssima. A vida também, tudo também. Mas o amor, caro colega, este não consola nunca de nunca de nuncaras. No meio do caminho. No meio do caminho tinha uma pedra. Tinha uma pedra no meio do caminho. Tinha uma pedra no meio do caminho, tinha uma pedra. Nunca me esquecerei desse acontecimento na vida de minhas retinas tão fatigadas. Nunca me esquecerei que no meio do caminho tinha uma pedra. Tinha uma pedra no meio do caminho. No meio do caminho tinha uma pedra. No meio do caminho tinha uma pedra. Tinha uma pedra no meio do caminho. Tinha uma pedra, no meio do caminho tinha uma pedra. No meio do caminho tinha uma pedra. Tinha uma pedra. Tinha uma pedra no meio do caminho. O sobrevivente. Impossível compor um poema a essa altura da evolução da humanidade. Impossível escrever um poema, uma linha que seja de verdadeira poesia. O último trovador morreu em 1914. Tinha um nome que ninguém se lembra mais. Há máquinas terrivelmente complicadas para as necessidades mais simples.
Se quer fumar um charuto, aperte um botão. Paletós abotoam-se por eletricidade. Amor se faz pelo sem-fio. Não precisa estômago para a digestão. Um sábio declarou ao jornal que ainda falta muito para atingirmos um nível razoável de cultura. Mas até lá, felizmente, estarei morto. Os homens não melhoraram e matam-se como percevejos. Os percevejos heróicos renascem. Inabitável, o mundo é cada vez mais habitado. E se os olhos reaprendessem a chorar, seria um segundo dilúvio. Desconfio que escrevi um poema. E o amor sempre nessa toada, briga, perdoa, perdoa, briga. Não se deve xingar a vida, a gente vive, depois esquece. Só o amor volta para brigar, para perdoar. Amor, cachorro, bandido, trem. Amor, cachorro, bandido, trem. Mas se não fosse ele também, que graça que a vida tinha. Mariquita da calpito, no teu pito está o infinito. Mariquita da calpito, no teu pito está o infinito. E o amor sempre nessa toada, briga, perdoa, perdoa, briga. Não se deve xingar a vida, a gente vive, depois esquece. Só o amor volta para brigar, para perdoar. Amor, cachorro, bandido, trem. Amor, cachorro, bandido, trem. Mas se não fosse ele também, que graça que a vida tinha. Mariquita da calpito, no teu pito está o infinito. Mariquita da calpito, no teu pito está o infinito. E o amor sempre nessa toada, briga, perdoa, perdoa, briga. Não se deve xingar a vida, a gente vive, depois esquece. Só o amor volta para brigar, para perdoar. Amor, cachorro, bandido, trem. Amor, cachorro, bandido, trem. Mas se não fosse ele também, que graça que a vida tinha. Mariquita da calpito, no teu pito está o infinito. Mariquita da calpito, no teu pito está o infinito. Mariquita da calpito, no teu pito está o infinito. Mariquita da calpito, no teu pito está o infinito.
balada do amor através das idades. Eu te gosto, você me gosta, desde tempos imemoriais. Eu era grego, você troiana, troiana, mas não Helena. Saí do cavalo de pau para matar seu irmão. Matei, brigamos, morremos. Virei soldado romano, perseguidor de cristãos. Na porta da catacumba encontrei-te novamente. Mas quando vi você nua, caída na areia do circo, e o leão que vinha vindo, dei um pulo desesperado e o leão comeu nós dois. Depois fui pirata mouro, flagelo da Tripolitânia. Toquei fogo na fragata onde você se escondia da fúria de meu bergantim. Mas quando ia te pegar e te fazer minha escrava, você fez o sinal da cruz e rasgou o peito a punhal. Me suicidei também. Depois, tempos mais amenos, fui cortesão de Versailles, espirituoso e devasso. Você cismou de ser freira. Pulei muro de convento, mas complicações políticas nos levaram à guilhotina. Hoje sou moço moderno. Remo, pulo, danço, boxo, tenho dinheiro no banco. Você é uma loura notável, boxa, dança, pula, rema. Seu pai é que não faz gosto. Mas depois de 1000 peripécias, eu, herói da Paramount, te abraço, beijo e casamos. Arrigo Barnabé compôs especialmente para essa noite esta musicalização do poema Pílula, do poema altamente comprimido, Cota Zero, Stop, a vida parou ou foi o automóvel, de alguma poesia, o impressionante livro de estreia de Carlos Drummond de Andrade em 1930, o mesmo livro onde está O Sobrevivente, aquele poema que eu li, e onde está, no meio do caminho, o legendário No Meio do Caminho, que o Arnaldo com o Marcelo Genesi apresentaram aqui. Arnaldo apresentou também os poemas de Lição de Coisas, Isso é Aquilo e Amaro, que são poemas da ponta mais experimental e, digamos, transgressora da poesia de Carlos Drummond de Andrade. Luiz Tati também fez especialmente para hoje o poema Toada do Amor, também do livro Alguma Poesia. E esse microfone está caindo. Vê se alguém, por favor, pode garantir uma estabilidadezinha. Na abertura nós tivemos Alice Ruiz lendo Consolo na Praia, o lindo poema de a Rosa do Povo. E agora é para a Rosa do Povo, obrigado. É para a Rosa do Povo que nós voltamos, para a Rosa do Povo e para o sentimento do mundo. Novamente com Marcelo Genesi. É a hora em que o sino toca, mas aqui não há sinos. A
somente buzinas, sirenes roucas, apitos aflitos, pungentes, trágicos, uivando escuro segredo. Dessa hora tem medo. É a hora em que o pássaro volta, mas de há muito não há pássaros. Só multidões compactas escorrendo exaustas, como espesso óleo que impregna o lajedo. Dessa hora tem medo. É a hora do descanso, mas o descanso vem tarde. O corpo não pede sono depois de tanto rodar, pede paz, morte, mergulho no poço mais ermo e quedo. Dessa hora tem medo. Hora de delicadeza, gasalho, sombra, silêncio. Haverá disso no mundo. É antes a hora dos corvos picando em mim, meu passado, meu futuro, meu degredo. Dessa hora sim tem medo. Hora de delicadeza, gasalho, sombra, silêncio. Haverá disso no mundo. É antes a hora dos corvos picando em mim, meu passado, meu futuro, meu degredo. Dessa hora sim tem medo. Trabalha sem alegria para um mundo caduco, onde as formas e as ações não encerram nenhum exemplo. Praticas laboriosamente os gestos universais. Sentes calor e frio, falta de dinheiro, fome e desejo sexual. Heróis enchem os parques da cidade em que te arrastas. Elegia 1938. Trabalha sem alegria para um mundo caduco, onde as formas e as ações não encerram nenhum exemplo. Praticas laboriosamente os gestos universais. Sentes calor e frio, falta de dinheiro, fome e desejo sexual.
Heróis enchem os parques da cidade em que te arrastas e preconizam a virtude, a renúncia, o sangue frio, a concepção. À noite, se neblina, abrem guarda-chuvas de bronze ou se recolhem aos volumes de sinistras bibliotecas. Amas a noite pelo poder de aniquilamento que encerra e sabes que, dormindo, os problemas te dispensam de morrer. Mas o terrível despertar prova a existência da grande máquina e te repõe, pequenino, em face de indecifráveis palmeiras. Caminhas entre mortos e com eles conversas sobre coisas do tempo futuro e negócios do espírito. A literatura estragou tuas melhores horas de amor. Ao telefone perdeste muito, muitíssimo tempo de semear. Coração orgulhoso, tens pressa de confessar tua derrota e adiar para outro século a felicidade coletiva. Aceitas a chuva, a guerra, o desemprego e a injusta distribuição porque não podes, sozinho, dinamitar a ilha de Manhattan. Nós estamos contando hoje com vídeos que foram produzidos pelo Instituto Moreira Salles, sob a coordenação e a concepção de Eucanaã Ferraz, e filmados por Gustavo Moura. Então, vários desses que se apresentam aqui são vídeos de um conjunto de leituras que se chama Consideração do Poema. Mas também há vídeos produzidos especialmente para nós, hoje, por Carlos Nader, como esses do poema dito por Alice Ruiz e da canção de Luiz Tati, que foram de Carlos Nader para nós especialmente. Agora nós entramos para um momento delicado da nossa viagem, porque nós entramos pelos poemas longos, o desafio de palmilhar poemas de grande envergadura espiritual, que nos exige esse fôlego. E nós teremos aqui o conjunto de poemas A Máquina do Mundo e Relógio do Rosário, 2 poemas longos de claro enigma, que serão apresentados com intervalo entre eles do soneto Fraga e Sombra. Mas, antes deles, um poema ainda mais longo, que é O Padre, a Moça, que deu lugar, ainda nos anos 60, a um lindíssimo filme de poesia de Joaquim Pedro de Andrade, O Padre e a Moça. E esse poema será dito aqui por Leda Cartoon, e ela dizendo a poesia brotando diretamente da fonte da juventude, como vocês verão. O padre, a moça. O padre furtou a moça, fugiu. Pedras caem no padre, deslizam. A moça grudou no padre, vira sombra, aragem matinal soprando no padre. Ninguém prende aqueles dois, aquele um, negro amor de rendas brancas. Lá vai o padre, atravessa o Piauí, lá vai o padre. Bispos correm atrás, lá vai o padre, a maldição monta cavalos telegráficos.
Lá vai o padre, lá vai o padre, lá vai o padre, diabo em forma de gente, sagrado. Na capela ficou a ausência do padre e celebra a missa dentro do arcaz. Longe o padre vai celebrando, vai cantando. Todo amor é o amor e ninguém sabe onde Deus acaba e recomeça. Forças voláteis atacam o padre. Quem disse que exércitos vencem o padre? Patrulhas rendem-se. O helicóptero desenha no ar o triângulo santíssimo. O padre recebe bênçãos animais. Ternos relâmpagos douram a face da moça. E no alto da serra, o padre, entre as cordas da chuva, o padre, no arcano da moça, o padre. Vamos cercá-los, gente, em Goiás, quem sabe se em Pernambuco. Desceu Tocantins, foi visto em Macapá, Corumbá, Jaraguá, Pelotas, em pé no caminho da BR-15, com seu rosário na mão. Lá vai o padre, lá vai, e a moça vai dentro dele, é reza de padre. Ai, que não podemos contra vossos poderes guerrear. Ai, que não ousamos contra vossos mistérios debater. Ai, que de todo não sentimos contra vosso pecado o fecundo terror da religião. Perdoai-nos, Padre, porque vos perseguimos. E o Padre não perdoa, lá vai, levando Cristo e o crime no alforje, e deixa marcas de sola na poeira. Chagas se fecham tocando-as, filhos resultam de ventre estéril, mudos e árvores falam, tudo é testemunho. Só um anjo de asas secas, voando de Crateús, senta-se à beira-estrada e chora, porque Deus tomou o partido do padre. Em 100 léguas de sertão, é tudo estalar de joelhos no chão, é tudo implorar ao padre que não leve outras meninas para seu negro destino, ou que as leve tão de leve que ninguém lhe sinta a falta, amortalhadas, dispersas na escureza da batina. Quem tem sua filha moça padece muito vexame, contempla-se numa poça de fel em cerca de arame. Mas se foi Deus quem mandou, anhos imolados, não por 7 alvas espadas, mas por um dardo do céu, que se libere esta presa à sublime natureza de Deus com fome de moça. Padre, levai nossas filhas. O vosso amor, Padre, queima, como fogo de coivara não saberia queimar. E o Padre, sem se render ao ofertório das virgens, lá vai coisa preta no ar. Onde pousa o Padre é amor de Padre, onde bebe o Padre é beijo de Padre, onde dorme o Padre é noite de Padre. 1000 lugares, Padre, ungem o Brasil, mapa, vela acesa. Mas o Padre entristece, tudo engoiva em redor. Não, Deus é astúcia, e para maior pena, maior pompa. Deus é espinho e está fincado no ponto mais suave deste amor. Se toda a natureza vem a bodas, e os homens se prosternam, e a lei perde o sumo, o Padre sabe o que não sabemos nunca, o Padre esgota o amor humano. A moça beija a febre do seu rosto, há um gládio brilhando na alta nuvem que eram só carneirinhos há um instante. Padre, me roubaste a donzelice, ou fui eu que te dei o que era dável? Não fui eu quem te amei como se ama aquilo que é sublime e vem trazer-me, rendido, o que eu não merecia, mas amava? Padre, sou teu pecado, tua angústia, tua alma se escraviza à tua escrava? És meu prisioneiro, estás fechado em meu cofre de gozo e de extermínio e queres liberar-te? Padre, fala, ou antes cala. Padre, não me digas que no teu peito amor guerreia amor e que não escolheste para sempre. Que repórteres são esses, entrevistando um silêncio? O Correio, o Globo, o Estado, Manchete, France Presse, telefotografando o invisível? Quem alça a cabeça pensa e nas pupilas rastreia uma luz de danação, mas a luz fosforescente responde não?
Quem roga ao padre que pose, e o padre posa e não sente que está posando entre secas oliveiras de um jardim onde não chega o retintim deste mundo? E que vale uma entrevista se o que não alcança a vista, nem a razão apreende, é a verdadeira notícia? É meia treva, e o príncipe, baixando entre cactos, sem mover palavra, fita o padre na menina dos olhos ensombrado. A um breve clarear, o príncipe em toda a sua púrpura, como só merecem defrontá-lo os que ousaram um dia. Os dois se medem na paisagem de couro e ossos, estudando-se. O que um não diz, outro pressente. Nem desafio, nem malícia, nem arrogância ou medo encouraçado, o surdo entendimento dos poderes. O padre já não pode ser tentado. Há um solene torpor no tempo morto e, para além do pecado, uma zona em que o ato é puramente ato. Em toda a sua púrpura, o príncipe desintegra-se no ar. Quando lhe falta o demônio e Deus não o socorre, quando o homem é apenas homem, por si mesmo limitado, em si mesmo refletido, e flutua, vazio de julgamento, no espaço sem raízes, e perde o eco de seu passado, a campainha de seu presente, a semente de seu futuro. Quando está propriamente nu, e o jogo feito até a última cartada da última jogada. Quando? Ao relento, no sílex da noite, os corpos entrançados, transfundidos, sorvem o mesmo sono de raízes. E é como se sempre se soubessem uma unidade errante a convocar-se e a diluir-se mudamente. Espaço, sombra, espaço, infância, espaço, e difusa nos dois a prima virgindade, oclusa graça. Mas de rompante a mão do padre sente o vazio do ar onde boiava a confiada, morna ondulação. A moça, madrugada, não existe. O padre agarra a ausência e eis que um soluço humano, desumano e longe perto trespassa a noitidão a céu aberto. A chama galopante vai cobrindo um tinido de freios mastigados e de patas ferradas, e em 7 freguesias passa e repassa a grande mula aflita. Urro de fera, fúria de burrinha, grito de remorso, choro de criança. Por que Deus se diverte castigando? Por que degrada o amor sem destruí-lo? E a cabeça da mula sem cabeça ainda é rosto de amor, onde em sigilo a ternura defesa vai flutuando? Um rosto de besta. E entre as ciências do padre, entre as poderosas rezas do padre, nenhuma para resgatá-lo. Resta deitar a febre na pedra e aguardar o terceiro canto do galo. No barro vermelho da alva, a mão descobre o dormir de moça misturado ao dormir de padre. E já sem rumo prosseguem na descrença de pousar, clandestinos de um navio que deitou âncora no ar. Já não se curvam fiéis vendo o réprobo passar, mas antes dedos em susto implantam a cruz no ar. A moça, o padre se fartam da própria gula de amar. O amor se vinga, consome-os laranja cortada no ar. Ao fim da rota poeirenta, ouve-se a igreja cantar, mas cerraram-se-lhe as portas e o sino entristece no ar. O senhor bispo, chamado com voz rouca de implorar, trancou-se na sua Roma de rocha, castelo de ar. Entre pecado e pecado há muito que epilogar, que venha o padre sozinho, o resto se esfume no ar. Padre e moça, de tão juntas, não sabem se separar. Passa o tempo do distingo entre 2 nuvens no ar. E de tanto fugir já fogem não dos outros,
mas de sua mesma fuga a distraí-los, para mais longe, aonde não chegue a ambição de chegar. Área vazia, no espaço vazio, sem uma linha, uma coroa, um D. A gruta é grande e chama por todos os ecos organizados. A gruta nem é negra, de tantos negrumes que se fundem nos ângulos agudos. A gruta é branca e chama. Entram curvos, como numa igreja feita para fiéis ajoelhados. Entram baixos, terreais, na posição dos mortos quase. A gruta é funda, a gruta é mais extensa do que a gruta. O padre sente a gruta e a gruta invade a moça. A gruta se esparrama sobre o musgo, o calcário, o úmido medo, à maneira católica do sono. Prismas de luz primeira despertando de uma dobra qualquer de rocha mansa. Cantar angélico subindo em meio à cega fauna cavernícola. E dizendo de céus mais que cristãos, sobre o musgo, o calcário, o úmido medo da condição vivente. Que coros tão ardentes se desatam em feixes de inefável claridade. Que perdão mais solene se humaniza e chega à aprovação e para em bênção. Que festiva paixão lança seu carro de ouro e glória imperial para levá-los à presença de Deus feita sorriso. Que fumo de suave sacrifício lhes afaga as narinas. Que santidade súbita lhes corta a respiração com visitá-los. Que esvair-se de males, que desfalecimentos teresinos. Que sensação de vida triunfante no empalidecer de humano sopro contingente. Fora, ao crepitar da lenha pura e medindo das chamas o declínio, eis que perseguidores se persignam. Necrológio dos desiludidos do amor. Os desiludidos do amor estão desfechando tiros no peito. Do meu quarto ouço a fuzilaria. As amadas torcem-se de gozo. Ah, quanta matéria para os jornais. Desiludidos, mas fotografados. Escreveram cartas explicativas, tomaram todas as providências para o remorso das amadas. Pum, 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 adeus, enjoada. Eu vou, tu ficas, mas nos veremos, seja no claro céu ou turvo inferno. Os médicos estão fazendo autópsia dos desiludidos que se mataram. Que grandes corações eles possuíam, vísceras imensas, tripas sentimentais e um estômago cheio de poesia. Agora vamos para o cemitério levar os corpos dos desiludidos, encaixotados competentemente paixões de primeira e segunda classe. Os desiludidos seguem iludidos, sem coração, sem tripas, sem amor. Única fortuna, os seus dentes de ouro, não servirão de lastro financeiro e, cobertos de terra, perderão o brilho, enquanto as amadas dançarão um samba bravo, violento, sobre a tumba deles. A máquina do mundo. E como eu palmilhasse vagamente uma estrada de Minas pedregosa, e no fecho da tarde um sino rouco se misturasse ao som de meus sapatos, que era pausado e seco, e aves pairassem no céu de chumbo e suas formas pretas lentamente se fossem diluindo na escuridão maior, vinda dos montes e de meu próprio ser desenganado, a máquina do mundo se entreabriu, para quem de a romper já se esquivava e só de ter pensado se carpia. Abriu-se majestosa e circunspecta, sem emitir um som que fosse impuro, nem um clarão maior que o tolerável, pelas pupilas gastas na inspeção contínua e dolorosa do deserto,
e pela mente exausta de mentar toda uma realidade que transcende a própria imagem sua debuxada no rosto do mistério, nos abismos. Abriu-se em calma pura e, convidando quantos sentidos e intuições restavam a quem de os ter usados já perdera, e nem desejaria recobrá-los se em vão e para sempre repetimos os mesmos sem roteiro tristes périplos, convidando-os a todos em coorte a se aplicarem sob o pasto inédito da natureza mítica das coisas. Assim me disse, embora voz alguma, ou sopro, ou eco, ou simples percussão atestasse que alguém sobre a montanha, a outro alguém, noturno e miserável, em colóquio se estava dirigindo. O que procuraste em ti ou fora de teu ser restrito e nunca se mostrou, mesmo afetando dar-se ou se rendendo, e a cada instante mais se retraindo, olha, repara, asculta. Essa riqueza sobrante a toda pérola, essa ciência sublime e formidável, mas hermética, essa total explicação da vida, esse nexo primeiro e singular, que nem concebes mais, pois tão esquivo se revelou ante a pesquisa ardente em que te consumiste, vê, contempla, abre teu peito para agasalhá-lo. As mais soberbas pontes e edifícios, o que nas oficinas se elabora, o que pensado foi e logo atinge distância superior ao pensamento, os recursos da terra dominados, e as paixões e os impulsos e os tormentos, e tudo que define o ser terrestre, ou se prolonga até nos animais, e chega às plantas para assim beber no sono rancoroso dos minérios, dá a volta ao mundo e torna a se engolfar na estranha ordem geométrica de tudo. E o absurdo original e seus enigmas, suas verdades altas mais que todos os monumentos erguidos à verdade, e a memória dos deuses, e o solene sentimento de morte que floresce no caule da existência mais gloriosa. Tudo se apresentou nesse relance e me chamou para seu reino augusto, afinal submetido à vista humana. Mas como se eu relutasse em responder a tal apelo assim maravilhoso, pois a fé se abrandara e mesmo o anseio, a esperança mais mínima, esse anelo de ver desvanecida a treva espessa que entre os raios do sol ainda se filtra, como defuntas crenças convocadas, presto e fremente, não se produzissem a de novo tingir a neutra face que vou pelos caminhos demonstrando, e como se outro ser, não mais aquele, habitante de mim há tantos anos, passasse a comandar minha vontade, que já de si volúvel se cerrava, semelhante a essas flores reticentes, em si mesmas, abertas e fechadas, como se um dom tardio já não fora apetecível, antes despiciendo, baixei os olhos incurioso, laço, desdenhando colher a coisa oferta que se abria gratuita a meu engenho. A treva mais estrita já pousara sob a estrada de Minas, pedregosa, e a máquina do mundo, repelida, se foi miudamente recompondo, enquanto eu, avaliando o que perdera, seguia vagaroso, de mãos pensas.
fraga e sombra. A sombra azul da tarde nos confrange, baixa, severa luz crepuscular. Um sino toca e não saber quem tange é como se este som nascesse do ar. Música breve, noite longa, o alfange que sono e sonho ceifa devagar, mal se desenha fino ante a falange das nuvens esquecidas de passar. Os dois apenas, entre céu e terra, sentimos o espetáculo do mundo feito de mar ausente e abstrata serra. E calcamos em nós, sob o profundo instinto de existir, outra, mais pura, vontade de anular a criatura. Relógio do Rosário. Era tão claro o dia, mas a treva do som baixando, em seu baixar me leva pelo âmago de tudo, e no mais fundo decifro o choro, o pânico do mundo que se entrelaça no meu próprio choro, e compomos os dois um vasto coro. Ó dor individual, afrodisíaco selo gravado em plano dionisíaco, a desdobrar-se tal um ser incerto, em qualquer um mostrando ser deserto. Dor primeira e geral, esparramada, nutrindo-se do sal do próprio nada, convertendo-se turva e minuciosa em mil pequena dor, qual mais raivosa, prelibando o momento bom de doer, a invocá-lo se custa aparecer. Dor de tudo e de todos, dor sem nome, ativa mesmo se a memória some. Dor do rei e da roca, dor da coisa indistinta e universa, onde repousa, tão habitual e rica de pungência, como um fruto maduro, uma vivência. Dor dos bichos, oclusa nos focinhos, nas caudas titilantes, nos arminhos. Dor do espaço e do caos e das esferas, do tempo que há de vir, das velhas eras. Não é, pois, todo amor alvo divino e mais aguda seta que o destino? Não é motor de tudo e nossa única fonte de luz na luz de sua túnica? O amor elide a face. Ele murmura algo que foge e é brisa e fala impura. O amor não nos explica e nada basta. Nada é de natureza assim tão casta que não macule ou perca sua essência ao contato furioso da existência. Nem existir é mais que um exercício de pesquisar de vida um vago indício, a provar a nós mesmos que vivendo estamos para doer. Estamos doendo. Mas na dourada praça do Rosário, foi-se no som a sombra. O columbário já cinza se concentra, pó de tumbas, já se permite azul, risco de pombas. A maior. Qual é, enfim, a maior favela brasileira? A Rocinha Carioca, Alagados, Baiana? Um analista indaga. Em área construída, se construção se chama o sopro sobre a terra movediça, volúvel ou sobre água viscosa? A maior em viventes, bichos, homens, mulheres? Ou maior em oferta de mão de obra fácil? Maior em aparelhos de rádio e de TV? Maior em esperança? Ou
ou maior indiscrença? A maior impaciência? Não sei. A maior incanção? Rainha das favelas, imperatriz penúria. Tantos itens. O júri declara-se perplexo e resolve esquivar-se a qualquer veredito. Pois que somente Deus, ou melhor, o diabo, é capaz de saber das maiores a maior. Vista do alto, mas parece um céu no chão. Sei lá, não sei, sei lá, não sei. Não sei dizer, não sei. Só sei que a favela é. E agora, José? A festa acabou, a luz apagou, o povo sumiu, a noite esfriou. E agora, José? E agora você? Você que é sem nome, que zomba dos outros, você que faz versos, que ama, protesta. E agora, José? Está sem mulher, está sem discurso, está sem carinho, já não pode beber, já não pode fumar, cuspir já não pode. A noite esfriou, o dia não veio, o bonde não veio, o riso não veio. Não veio a utopia e tudo acabou. Tudo fugiu, tudo mofou. E agora, José? E agora, José? Sua doce palavra, seu estante de febre, sua gula e jejum, sua biblioteca, sua lavra de ouro, seu terno de vidro, sua incoerência, seu ódio. E agora? Com a chave na mão, quer abrir a porta. Não existe porta. Quer morrer no mar, mas o mar secou. Quer ir para Minas. Minas não há mais, José. E agora? Se você gritasse, se você gemesse, se você tocasse a valsa vienense, se você dormisse, se você cansasse ou se você morresse, mas você não morre, você é duro, José. Sozinho no escuro, qual o bicho do mato, sem teogonia, sem parede nua para se encostar, sem cavalo preto que fuja a galope, você marcha, José. José? Para onde? O rei menino. O estandarte do rei não é de púrpura e brocado. É um lírio flutuante sobre o caos, onde ambições se digladiam e ódios se estraçalham. O rei vem cumprir o anúncio de Isaías. Vem para evangelizar os brutos, consolar os que choram, exaltar os cobertos de cinza, desentranhar o sentido exato da paz, magnificar a justiça. Entre Belém e Judá e Wall Street, no torvelinho de negações e equívocos, a vergasta de luz deixa atônitos os fariseus. Cegos distinguem o sinal, surdos captam a melodia de anjos cantadores, mudos descobrem o movimento da palavra. O rei, sem manto e sem joias, nu como folha de erva, distribui riquezas não tituladas.
oferece a transparência da alma liberta de cuidados vis. As coisas já não são as antigas coisas de perecível beleza, e o homem não é mais cativo de sua sombra. A limitação dos seres foi vencida por uma alegria não censurada. Graça de reinventar a terra, antes castigo e exílio, hoje flecha em direção infinita. O rei, criança, permanecerá criança, mesmo sob vestes trágicas, porque assim o vimos e queremos. Assim nos curvamos diante do seu berço, tecido de palha, vento e ar. Seu sangrento destino prefixado não dilui a luminosidade desta cena. Um menino, apenas um menino, acima das filosofias da cibernética e dos dólares, sustenta o peso do mundo na palma ingênua das mãos. Jorge Maltner disse O Rei Menino, poema de Faroel, o último livro de Carlos Drummond de Andrade. E agora que vamos nos encaminhando para o fim, quero levantar um brinde do Banquete das Musas, com um trecho da ode ao cinquentenário do poeta brasileiro, que Drummond fez para Manuel Bandeira, mas que hoje aqui se refere a ele mesmo. Que o poeta nos encaminhe e nos proteja, e que o seu canto confidencial ressoe para consolo de muitos e esperança de todos, os delicados e os oprimidos, acima das profissões e dos vãos disfarces do homem. Procura da poesia. Não faça versos sobre acontecimentos. Não há criação nem morte perante a poesia. Diante dela, a vida é um sol estático, não aquece nem ilumina. As afinidades, os aniversários, os incidentes pessoais não contam. Não faças poesia com o corpo, esse excelente, completo e confortável corpo, tão infenso à efusão lírica. Tua gota de bile, tua careta de gozo ou de dor no escuro são indiferentes. Nem me revele teus sentimentos, que se prevalecem do equívoco e tentam a longa viagem. O que pensas e sentes, isso ainda não é poesia. Não cantes tua cidade, deixa em paz. O canto não é o movimento das máquinas, nem o segredo das casas. Não é música ouvida de passagem, rumor do mar nas ruas, junto à linha de espuma. Não é a natureza, nem os homens em sociedade. Para ele, chuva e noite, fadiga e esperança, nada significam. A poesia, não tires poesia das coisas. Ele de sujeito e objeto. Não dramatizes, não invoques, não indagues, não percas tempo em mentir, não te aborreças. Teu iate de marfim, teu sapato de diamante, vossas mazurcas e abusões, vossos esqueletos de família desaparecem na curva do tempo. É algo imprestável. Não recomponhas tua sepultada e merencória infância. Não osciles entre espelho e a memória em dissipação. Que se dissipou não era poesia. Que se partiu, cristal não era.
Penetra surdamente no reino das palavras. Lá estão os poemas que estão paralisados, mas não há desespero. A calma está escura, ei-los sós e mudos, ei-los sós e mudos, convive com teus poemas, convive com espera que tem paciência, calma, espera que cada um se realize. O seu poder de palavra, o seu poder de palavra. Não forces o poema a prender-se no língua. Não colhas o chão, o poema te deu. Não adures o poema, aceita-o. Como ele aceita a água com a sua forma definitiva e concentrada no espaço. Chega mais perto e contempla as palavras. Cada uma tem 1000 faces secretas sob a face neutra. E te pergunta, sem interesse pela resposta, pobre ou terrível que lhe deres. Trouxeste a chave? Repara, ermas de melodia e conceito, elas se refugiaram na noite. As palavras, ainda úmidas e impregnadas de sono, rolam num rio difícil e se transformam em desprezo. Trouxeste a chave? Trouxeste a chave? Trouxeste a chave? Trouxeste a chave?